esse botar do lado, você deve ficar aí, botar lá então. Aquela vaca mesmo que eu peguei. Ó os pássaros, gente. Vindo comer a pimenta, tá vendo? Ó, eles são lindos esses pássaros, viu, gente? Eles são lindos, ó. Vermelhão, a cor que eu mais amo. Vem comer a pimenta embaixo, ó. Tá vendo o pé de pimenta lindo? Ele vem comer essa pimenta daí, gente, ó. Como ele tá lindo. Tá vendo? Que lindão. É só no sítio Pingo d'Água, gente, pegar essa maravilha.